Som X 504, canal 262, na sua frequência 100,3 FM Rádio Onda Oeste, Piuí, Minas Gerais, transmitindo em tempo real para mais de 150 cidades. Onda Oeste FM. Começa agora. Jornal da Onda. As notícias de Piuí, da região, do Brasil e do mundo. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. No ar, Jornal da Onda. Olá, bom dia, 8 horas 31 minutos. Hoje é quarta-feira, 17 de outubro. Está no ar mais uma edição do Jornal da Onda. Confira agora os destaques desta edição. Piuí terá uma nova cooperativa de crédito, o Sicredi. Aqui no Jornal da Onda, entrevista com os diretores da cooperativa. Série de entrevistas, o desafio de ser professor na atualidade, do Jornal da Onda. Entrevista com a professora Leire, que trabalha hoje na creche municipal Laura Mota. Primeiro seminário de oncologia multiprofissional é realizado em Piuí, pela Amparo. Após assalto em Bambuí, criminosos batem carro, 2 morrem e 6 são presos em Paíns. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Participe do jornalismo da Onda Oeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. Bom dia, Jonathan, bom dia, Edgar, bom dia a todos os ouvintes. Bom dia, Edgar, bom dia a todos os ouvintes. Bom dia, Jonathan, bom dia, Roseli, bom dia a todos que acompanham agora o Jornal da Onda. São 8 horas 32 minutos e nós abrimos a edição de hoje do Jornal da Onda falando sobre o Sicredi, uma instituição financeira cooperativa que vai instalar uma unidade em Piuí. Ontem ocorreu o evento de apresentação da cooperativa no Salão do Estalo Hotel. E para falar com mais propriedade sobre o Sicredi, o Jornal da Onda recebe aqui no estúdio o presidente Eusébio Rodrigueiro, o diretor executivo Roberto Luiz Frumi, o gerente regional Felipe Pazzi e o gerente de expansão central Sicredi, Júlio Gonçalves. Agradecemos aos senhores pela aceitação do convite de vir aqui falar com os nossos ouvintes e trazer mais detalhes sobre a implantação do Sicredi em Piuí. Presidente Eusébio, bom dia, seja bem-vindo ao Jornal da Onda. Bom dia a todos, em especial à comunidade que nos ouve neste momento. Para nós todos do Sicredi é um momento especial, sem dúvida nenhuma, poder ontem à noite estar fazendo essa divulgação então oficial a todas as lideranças desse passo importante no caminho da expansão para todos os estados do Brasil. E aqui está conosco o Júlio também, que é o representante da central, onde o Sicredi tem como objetivo expandir para todo o estado de Minas Gerais e do Espírito Santo também. A nossa cooperativa, ela vem do estado do Rio Grande do Sul, do norte do Rio Grande do Sul, e estamos estruturados para fazer parte aqui da comunidade, sim, de Piuí, e contribuir, sem dúvida nenhuma, com o crescimento sustentável e fazer, de fato, um cooperativismo consistente aqui com a comunidade, com todas as entidades, sem dúvida nenhuma, e com certeza, como somos pioneiros do agronegócio, contribuem muito com o agronegócio aqui da nossa região. Certo, de início, nesse plano de expansão do Sicredi, por que Piuí? Escolher Piuí para abrir uma unidade? Essa pergunta que mais tem acontecido nos últimos dias, e sem dúvida nenhuma se teve a partir do processo de expansão um estudo elaborado pelo nosso sistema, pela nossa central. Houve uma divisão de áreas. O Sicredi, ele é um único sistema no país, ele é ligado a um único sistema, porém nós não temos sobre áreas, nós atuamos com áreas restritas, denominadas para cada cooperativa, e nós escolhemos essa área, sim, esta região. Por quê? Porque entendemos que Piuí é uma cidade próspera, sem dúvida nenhuma nos chamou muita atenção aqui os recursos que aqui tem, naturais, que são eles o turismo, que são eles também oriundos do agronegócio, né? As lavouras aqui muito grandes de café, enfim, mas o especial que nos chamou muita atenção, sem dúvida nenhuma, é o que está chegando no momento, que é a produção da soja, do milho, agricultura em geral. E também, sem dúvida nenhuma, nós não podemos
deixar de dizer que nós somos oriundo também da agricultura familiar, da pequena e média propriedade, agregando valor ao produto, e esse foi um dos itens também que nos chamou a atenção, o grande o espaço que tem ainda para crescer e contribuir com as famílias ligadas diretamente ao agronegócio e também à produção, por que não dizer, de todos os alimentos, né? Principalmente o queijo, principalmente o doce de leite, enfim, todos os produtos oriundos da agricultura, da pequena ou média propriedade. E a previsão da instalação da agência em Piuí, para quando? Então, Piuí, nós estamos em tratativas para a construção, então, num terreno aqui na cidade, bem localizado. As tratativas estão nos encaminhamentos finais, vamos dizer assim, estaremos assinando o contrato, mas a previsão, sem dúvida nenhuma, é para a inauguração antes mesmo ainda do primeiro semestre. Nosso desejo é março, abril do ano que vem. A gente fica um pouco comprometido em função da construção da obra e o acabamento dela, né? Mas a comunidade de Piuí pode ficar tranquila, a gente está pensando em um espaço amplo, confortável, que as pessoas possam ser atendidas com muito sigilo, com muita privacidade, e nós prezamos muito por estacionamento. E é isso que está demorando um pouquinho, porque nós estamos negociando um local com um amplo espaço para estacionamento privativo aos associados que lá irão ser atendidos por nós. Tá certo. Cumprimentar o Frume aqui, que é o diretor executivo do Sicredi. Frume, o que o piuiense pode esperar do Sicredi em relação às ações, produtos, serviços e atendimento, e principalmente do relacionamento com a sociedade, do ponto de vista da responsabilidade social da cooperativa, que foi muito bem divulgado ontem na apresentação do Sicredi. Bom dia, seja bem-vindo ao Jornal da Onda. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, Roseli, a todos que nos ouvem aqui, né, pela Onda Oeste. A gente, falei ontem, nós já temos uma dívida, né, de gratidão, né, pela recepção, com que todos, né, têm nos recebido aqui, tem nos apresentado a região, né, discutido as propostas de desenvolvimento, né, de como fazer uma sociedade melhor, e esse é o nosso objetivo enquanto instituição financeira. Nós trabalhamos com recurso, sim, e essa tua pergunta, Edgar, ela é fundamental, porque ontem nós sacamos, né, que quando a gente pergunta para a maioria das pessoas na rua que tipo de instituição financeira elas querem, o que vem na essência não é dinheiro. O que vem na essência, eu quero um atendimento próximo, eu quero poder participar dessa instituição, eu quero poder ter, sim, taxas e preços justos, né? E aí eu não estou dizendo que é o igual para todo mundo, né? É o adequado para cada um, né? Tratar os iguais de forma igual, né? Cada um tem a sua forma, cada um tem o seu jeito, é respeitar as pessoas. Essa é a forma com que o Sicredi pretende trabalhar, oferecendo desde conta digital, quem quiser abrir conta, já temos associados daqui que a gente nem conhece ainda, né? Que abriram pela plataforma digital nossa, pelo UP, que é uma plataforma que você vai, né, abre a distância, sua conta, não precisa se movimentar para nenhuma agência, né? E temos também toda a condição de oferecer por internet, por mobile, né? E depois, logo mais, como o presidente José falou, nós vamos ter aí em abril a nossa agência física. Mas, acima de tudo, uma instituição em que as pessoas podem participar das decisões através de pesquisa, através de reuniões, que vão ter taxas e preços justos, né? Que vão ter um atendimento ágil, humano, que vai poder contar com distribuição de lucros, né? E ainda por cima a gente tem, né, uma condição aqui, é uma instituição que tem preocupação com a sociedade, de captar dos recursos que aqui são depositados, serão reemprestados aqui, né, que o resultado aqui gerado é distribuído, e que também nós investimos em outros programas como educação, como, né, nas escolas, através do programa União Faz a Vida, como educação financeira, e inclusive até, né, nós já temos projetos que nós trabalhamos inclusive até segurança pública, como uma forma de melhorar a condição de vida das pessoas e da sociedade, a economia como um todo melhora. Então, é olhar para o todo, né, como vai ser construído o trabalho aqui em Piuí vai depender das conversas, né, com as pessoas. Nós temos isso na intenção, né, e nos valores da instituição, né, olhar para a sociedade também, ter responsabilidade em relações não apenas financeiras, mas de longo prazo, olhando para
para muitos anos, né? Olhando para 10, 15, 20, 50 anos. Esse é o objetivo nosso nesse momento de instalação aqui da agência. Reforcei ontem à noite, né? Se é desejo da cidade, é óbvio que a gente vai estar lá e vai colocar a estrutura de atendimento adequada e necessária para tal. Se não for desejo, não há porquê, né, nós estarmos aqui instalando uma agência. Mas se é, a agência vai ser do tamanho que a região e a cidade desejar. Muito bem, está com a gente também o Felipe Paz, que será o gerente aqui, o coordenador dos trabalhos aqui na unidade de Piuí. Bom dia para você, Felipe. Seja bem-vindo ao Jornal da Onda. Qual que é a expectativa aqui de implantação dessa agência em Piuí? Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan, Roseli. Muito obrigado à Onda Oeste pelo espaço. Queria cumprimentar toda a comunidade de Piuí que está ouvindo aqui a rádio. A nossa expectativa enquanto Sicredi é muito positiva, né? Em relação à cidade. A cidade muito... ontem nós podemos comprovar isso, a cidade é muito hospitaleira, né? Nos recebeu muito bem, acolheu o Sicredi como uma outra cooperativa que está chegando aqui. Fomos muito bem recebidos, né? E o Sicredi está vindo aqui para somar com a região, né? O nosso propósito enquanto cooperativa é atender a comunidade, ser parceiro dos projetos, né? Estar próximo do associado e ter o nosso espaço, né? A nossa nova agência aqui, que seja a casa do nosso associado, que ele possa ir lá e nós podemos atender ele da melhor forma possível, né? O Sicredi estará de portas abertas, né? E nesse primeiro momento, enquanto a agência não estiver aberta ainda, nós estaremos aqui. Eu já estou por aqui, vou retornar agora em breve para ficar aqui fazendo toda essa coordenação e vamos trazer algumas pessoas para estar tocando esse projeto aqui em Piuí. Certo, e além da cooperativa gerar negócios para os empresários, pessoa física, né, produtores rurais, ela também gera emprego, né, na contratação de colaboradores. Como que vai se dar isso, esse processo de contratação de pessoas aqui em Piuí? Muito bom, Edgar, ter abordado esse assunto. Nós estaremos abrindo as vagas em breve, né? Nós iremos contratar, sim, pessoas aqui da cidade, né? Vamos empregar pessoas aqui da cidade para compor nossa equipe. Inclusive, nós já temos alguns cartazes que nós vamos estar colocando na Associação Comercial e alguns pontos da cidade. Nós temos algumas definições ainda enquanto as vagas que nós iremos abrir, né? Algumas definições. Mas em breve, ao longo dessa semana e início da outra, nós já estaremos divulgando as vagas, né? Nós podemos colocar alguma coisa até na própria rádio, para que as pessoas levem esse currículo até a Associação Comercial e nós estaremos ligando para os candidatos aqui para marcar um processo seletivo, uma entrevista onde a gente vai conhecer melhor as pessoas para compor a nossa equipe, né? Com o nosso jeito Sicredi de atendimento, com o nosso diferencial, que é o melhor atendimento ao nosso associado, com certeza, né? Tá certo. Muito obrigado, então, Felipe. O Júlio Gonçalves é diretor de expansão aí do Sicredi. Ontem ficou muito bem claro a ideia de expansão do Sicredi em Minas Gerais, né? Além de Piuí, vai começar uma unidade também em Pimenta, logo no início do ano agora, 2019. E outros municípios vizinhos também, né? Vão receber a agência do Sicredi no futuro, não é, Júlio? Bom dia. Bom dia, Edgar, bom dia, Roseli, bom dia, Donata. O Sicredi já estudou desde 2015 esse projeto de expansão, né? Então, em abril deste ano, a gente teve a aprovação do Banco Central para atuar aqui. Como a cooperativa do seu Eusébio falou, nós temos mais 11 cooperativas vindo para cá. Então, a gente tem um projeto de expansão, a gente já tem 3 agências hoje, a gente tem Gaí, Luminárias e Lavras, a gente já tem hoje de agências. Na segunda-feira, a gente está inaugurando mais uma agência em Lavras, né? Então, que é para as primeiras pontas de agências daqui. E a previsão do ano que vem, a gente abrir mais ou menos em torno de 24 a 30 pontos em Minas Gerais, né? Então, a ideia é, nos próximos 5 anos, a gente deve ter mais ou menos em torno de 100 agências já no estado de Minas Gerais, né? Então, é um desenvolvimento. Cada agência tem um projeto de abrir 2 agências em médias por ano, né? E como o Roberto Furme comentou, é a comunidade que vai dar o tamanho da cooperativa. Então, quanto mais o associado participar, mais a cooperativa vai crescer. Então, nós também, é uma via de duas mãos, né? Nós vamos trazer o conhecimento, mas é a comunidade que vai nos demandar as novas aberturas de agências, né? Tá certo. Para a gente encerrar, deixa eu só falar com o presidente novamente. Presidente Eusébio, quero aqui, em nome da emissora, agradecer pela aceitação do convite, né? Pelas informações iniciais. Certamente nos veremos aqui outras vezes, de acordo com o que for surgindo novas informações que sejam importantes passá-las para a comunidade. E ficamos aqui agradecidos por enxergar em Piuí uma cidade com potencial. Hoje temos 2 importantes agências de crédito na cidade, Sicoob Crédito Alto
esse Cobre Credifor, e o objetivo aí da cooperativa, certamente chegando a Piuí, é de somar, né, dentro desse espírito cooperativista, facilitar a vida das pessoas, gerar negócios, e desejo ao senhor e também aos outros diretores um excelente dia e sucesso aí na implantação do Sicredi. Obrigado, obrigado Edgar, em especial a rádio, por ter aberto as portas para nós. Em nome aqui do Júlio, em nome do Frume, em nome do Felipe, em nome de toda a nossa equipe que está no hotel também, porque não falar em nome dos mais de 100 colaboradores, funcionários que nós temos na cooperativa, porque não falar em nome dos 20 mil associados que já existem hoje, baseados e alicerçados em cima de uma proposta de olhar sempre o melhor para todos. O Frume utiliza uma frase muito importante, deixar aqui talvez nesta manhã como recado para a comunidade de Piuí. O Sicredi vem para fazer o ganha-ganha-ganha. Tem que ganhar o Sicredi, tem que ganhar o associado, o nosso novo associado daqui, e principalmente tem que ganhar a comunidade. Nós, contemplando este tripé de sustentabilidade, nós estaremos exercendo sim o cooperativismo de verdade e fazendo parte aqui da comunidade de Piuí. Esse é o grande desejo. Nós queremos também aqui aproveitar o momento, Edgar e equipe, agradecer muito a forma carinhosa que a comunidade de Piuí nos recebeu. Não é por nada que ela leva a fama de cidade carinho, porque nós fomos recebidos de uma forma muito compartilhada, companheira, amiga, fraternal, e a gente tem que reconhecer isso aqui. E você falasse dos outros sistemas, sim, existem outros sistemas cooperativos na cidade. O Sicredi vem para se somar no sentido da cooperação e compartilhar conhecimentos alicerçados numa história de mais de 100 anos que o Sicredi a nível de Rio Grande do Sul existe, e hoje desbravando fronteiras e estando presente em mais de 20 estados já. Então, o nosso desafio aqui é fazer parte, sim, da sociedade de Piuí. Estaremos em breve novamente aqui, conversando outras vezes, e sem dúvida nenhuma, parabéns pelo trabalho de vocês, esse trabalho de comunicar, levar as boas novas, e eu acho que isso faz parte da questão positiva na cidade. Então, acho que tem que parabenizar o trabalho de vocês todos e agradecer mais uma vez, carinhosamente, a comunidade de Piuí que nos recebeu. E fica aqui o convite. O Felipe vai estar por aqui, as pessoas que aderirem à nossa ideia, vamos lá, vamos somar junto, em breve estaremos aí de portas abertas e ajudando essa comunidade a crescer. Obrigado mesmo. Um abraço. Cumprimento a todos aí, um bom dia para vocês. 8h47. Onda Oeste FM. Está chegando o Upgrade Mais. Com mais sinal. É isso mesmo. A onda vai chegar mais longe. Um ano turbinado de novidades. Vem aí mais tecnologia. Investimentos para os clientes. Os anunciantes vão anunciar com mais visibilidade e mais destaque. Está chegando o mais novo estúdio panorâmico da Onda Oeste FM. Onda 100,3. A Onda Oeste sempre dá. Pra você. Você vai conhecer o novo palco da Onda. Você vai poder ver e ouvir a Onda Oeste FM. E pra fechar o pacote, a inovação terá um novo marco em nossas transmissões. Você vai curtir, compartilhar mais e ver muito mais. Upgrade Mais. Mais pra você. Hashtag Eu Tô Na Onda. Vem com a gente. Onda Oeste. Jornal da Onda. Você. Próximo da notícia. 8h48. O Jornal da Onda continua com sua série de entrevistas sobre o desafio de ser professor na atualidade. Hoje a professora Leirimar Pereira, que trabalhando na creche municipal Laura Mota, é a entrevistada. Continuando a série de entrevistas, hoje estamos recebendo Leirimar Pereira, que está trabalhando na creche municipal Laura Mota. Leire nos falou o que a levou a escolher a profissão de docente. Ensinar. Sempre gostei, fiz outros cursos, estudei outras coisas, mas lecionar para mim é muito gratificante. Leire também falou sobre a maior dificuldade que um professor enfrenta no dia a dia e falou sobre o que é mais gratificante em ser professora. Dificuldades, primeiramente, a questão família,
Eu acho que família, muitos alunos chegam em sala de aula e não têm um preparo na família. E isso reflete em sala de aula. E o gratificante, como agora estou na educação infantil, essa é a base. A base, ver como eles estão evoluindo, isso é muito gratificante. Leire falou do que ela espera de melhorias na profissão. Melhores condições de trabalho, salários, porque a nossa profissão, infelizmente, não é muito valorizada. Aqui no Brasil, não é valorizada. Eu espero valorizar. A professora passou alguns conselhos para quem planeja seguir esta carreira. Primeiramente, muito amor, paciência, estudar muito, não parar, sempre estudar e muito amor. Eu acho que o amor, você ter carinho, dedicação, é o mais importante. Sim, e você quer continuar lecionando? Quero, sim, com certeza. Estudar mais, evoluir mais, continuar nesse caminho. 8:51, amanhã tem mais, a gente continua aí conversando com os professores nesta semana dedicada a eles. 8:51, o Jornal da Onda também esteve acompanhando em Piuí ontem o início e teve início ontem e finalizando hoje o primeiro seminário de oncologia multiprofissional, um evento promovido pela Amparo de Piuí. Fabiana Jacinto e Lindaura Martins Cabral falaram sobre o seminário. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. Amparo está realizando o primeiro seminário de oncologia multiprofissional em Piuí e começou ontem, dia 16, e continua hoje, dia 17, no auditório do Sicoobi Credifor. Conversamos com a presidente da Amparo, Fabiana Jacinto, que nos falou sobre o evento. Então, foi assim, mágico para mim, porque ver tantas pessoas, né, envolvidas no nosso trabalho, é mais uma vez o voto de confiança para nós, né, para Amparo, percebe-se a credibilidade que a Amparo tem hoje em nossa cidade. O nosso trabalho foi muito bacana porque esse seminário ele veio para informar os nossos profissionais da saúde, que eu considero multiplicadores do nosso trabalho, né? Teve aqui os agentes de saúde, que era o público que eu gostaria muito de atingir, porque eles estão assim todos os dias nas residências, né? Eles têm o contato direto com a nossa cidade, com as pessoas da nossa cidade. Então eu acredito que foi assim muito proveitoso, eu acredito que eles tenham saído daqui diferentes mesmo, como a Lindaura disse, tanto espiritualmente, emocionalmente. Eu creio que foi um trabalho assim muito bacana para a nossa cidade. Muito feliz em poder proporcionar esse primeiro seminário oncológico. Agradeço muito aos parceiros, temos vários parceiros, não vou citar nomes, porque desde as palestras, né, que nós tivemos aqui grandes nomes, até o espaço, a gráfica, tudo foi feito assim com muito carinho e tudo voluntário. É um trabalho assim bacana. Eu fico muito grata, muito feliz, muito grata a Deus por tudo que ele tem feito em minha vida, na vida dos nossos parceiros, dos nossos apoiadores, né? Gratidão mesmo, Roseli. Hoje ainda continuam as palestras e apresentações. Então, Roseli, nós receberemos assistente social do nosso Hospital Regional de Passos, né, de câncer. Virá também uma nutricionista de uma associação também de amparo aos portadores de câncer de Divinópolis. Teremos o nosso psico-oncologista, né, também falando da questão emocional. E assim, várias outras palestras também, vários outros momentos que eu tenho certeza que vale a pena participar. Fico muito grata pela oportunidade, pela Onda Oeste, né, sempre presente, né, parceira da Amparo, parceira do Grupo Mulheres de Peito. Obrigada a todos vocês, tá? Eu tenho certeza que amanhã tem muita novidade, muita coisa bacana vindo aí. Estiveram presentes várias pessoas e autoridades no primeiro dia e a professora aposentada Lindaura Martins Cabral nos deu o seu depoimento e disse sobre a importância do evento na cidade. Olha, quem foi convidado foi o meu marido, mas eu quis acompanhá-lo quando eu vi o convite e soube do que se tratava. Então, este primeiro seminário, né, que a Amparo, Mulheres de Peito, prepararam
Foi um seminário muito bem organizado e aqui eu tive uma oportunidade única de aprendizado sobre todos os problemas que nós enfrentamos em nossa comunidade sobre a doença. Não, eles não falaram apenas do câncer, abordaram também outros aspectos e foi muito bom porque nós tivemos uma oportunidade de aprendizado e de crescimento também, Roseli. Um crescimento espiritual, um crescimento social, porque pudemos perceber que somente com a união de todos é que nós poderemos trabalhar de uma maneira satisfatória para que todos se sintam amparados. Então, a Amparo está em Piuí para fazer este trabalho. Eu quero deixar o meu abraço de gratidão por ter tido essa oportunidade de participar. E falo com a Fabiana, que é a presidente da Amparo, que eu serei uma multiplicadora de tudo que eu pude aprender aqui. Um abraço a todos. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 8:56. No Jornal da Onda, notícias regionais. Uma ocorrência que teve início na cidade de Bambuí terminou com dois bandidos mortos na noite de ontem em Paiens. Quatro assaltantes invadiram a residência de um comerciante em Bambuí, renderam ele e sua família e, após roubarem grande valor em dinheiro, fugiram sentido Arcos, levando dois veículos, sendo uma caminhonete Hilux e um Fiat Palio. A polícia militar montou um cerco no trevo da cidade de Arcos, onde teve início uma perseguição policial. Já na entrada da cidade de Paiens, o assaltante que dirigia o Fiat Palio perdeu o controle, bateu na Hilux e o Palio pegou fogo. Um dos assaltantes que estava no veículo Palio morreu carbonizado. O outro morreu pouco tempo depois. Outros dois que estavam na caminhonete Hilux, um foi preso e o outro conseguiu fugir, mas foi capturado logo depois. Durante o cerco, outros integrantes que davam suporte ao grupo também foram identificados e presos. Todos os autores do roubo na cidade de Bambuí foram presos em Paiens. Foram identificadas 8 pessoas que integram a quadrilha. 6 foram presos e 2 dos autores vieram a óbito devido ao acidente durante a fuga. 8:57, a previsão do tempo para Piuí e região. Jornal da Onda e a previsão do tempo. Nesta quarta-feira, 17, a previsão para Piuí e região é de sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. A probabilidade de chuva para Piuí. A temperatura varia entre 18 e 29 graus. A umidade relativa do ar varia entre 54 a 99%. As informações são do site Climatempo. E o Jornal da Onda fica por aqui, volta amanhã. Um bom dia a todos. Bom dia, Roseli. Bom dia a todos os ouvintes e Edgar Rodrigues. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Roseli. Bom dia a todos que acompanham o Jornal da Onda. A gente volta amanhã. Parafraseando Projota: foco, um objetivo para alcançar. Força, para nunca desistir de lutar. E fé, para me manter de pé. Excelente quarta-feira. A gente volta amanhã às 8:30. Bom dia. Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.